Oi, eu sou a Tapunaru e hoje eu venho aqui trazer mais um jeito diferente de fazer keycaps de resina. E dessa vez eu vou estar mostrando como fazer uma keycap com polymer clay. Bom, vou começar aqui fazendo a florzinha branca. Vocês viram que eu fiz uma bolinha, eu amassei ela e agora eu vou estar fazendo as pétalas. Pra isso eu vou pegar um palito de dente e vou fazer uma marquinha no cantinho da bolinha. E eu vou fazer isso 3 vezes, é assim que ela vai ficar no final. Agora pro miolinho eu vou pegar fio amarela, vou começar fazendo uma bolinha e depois eu vou alongar ela. Eu deixo ela bem fininha e aí eu vou cortando em pequenos pedacinhos. Dá pra ver que fica bem pequeno mesmo. E aí eu vou fazer uma bolinha com cada pedacinho desse e colocar no centro da florzinha. Bom, pelo menos tentar colocar no centro, né? Nem sempre dá certo. Depois de fazer algumas florzinhas, eu vou pegar fimo verde. Aí eu vou fazer a bolinha, alongar a massinha. Dessa vez eu deixo ela um pouquinho mais grossa. E agora eu tento fazer um formato meio oval pra fazer a folha. Eu dou uma esmagadinha pra ela ficar mais plana. E eu dou uma beliscada na ponta pra parecer mais o formato da folha. Agora com o palito de dente eu vou fazer uma marca no centro e eu vou repetir isso algumas vezes para formar um monte de folhinha. Agora eu vou organizando as folhas ali como eu quero nessa base que tem o tamanho da keycap e você não precisa ter essa base igual a minha, você pode estar usando a parte de baixo do molde da China mesmo. Organizei as florzinhas e se você sabe por que eu fiz um quadro com elas, deixa ali nos comentários. A dica é um jogo da Nintendo que está sendo lançado hoje, tá? E agora eu vou fazer o mesmo processo que eu sempre faço para as keycaps em UV. Vocês vão ver que dessa vez eu não usei aquela minha gambiarra para deixar a pecinha retinha. E a pecinha no fim ficou meio torta. Enfim, vocês viram ali que eu fiz uma camada transparente e fina. E como sempre, eu não coloco a pecinha direto, eu cubro ela com resina para diminuir as bolhas. E agora eu vou adicionar a pecinha na segunda camada de resina. Vou ajeitando a pecinha ali dentro. E aí, para cada camada, eu jogo luz UV por uns 2 ou 3 minutos. Como a parte de trás vai ser uma cor só, eu vou colocar a resina, o pigmento e misturar tudo ali no molde mesmo. Eu misturo bem, aí eu pego a resina dali mesmo para preencher a parte de trás do molde. Agora é só fechar e jogar uma luz UV por 5 minutos do lado de trás, virar o molde e jogar por mais 5 minutos da parte de cima. E de novo eu esqueci de gravar a parte de cima. Bom, enfim, depois da cura da resina você pode estar desmoldando sua keycap personalizada. E a minha ficou desse jeito. 0 bolhas. Sempre é motivo de comemoração. Agora eu vou mostrar como a minha keycap ficou no teclado e eu espero que você consiga fazer a sua com essas dicas. Qualquer dúvida, deixa nos comentários que a gente responde assim que possível. E dá uma olhadinha no Instagram que nós vendemos algumas keycaps também. E é isso. Eu espero ter ajudado. Até mais!